Que onda gente de Youtube, deseguramente se perguntam, porque a Eduar anda muito inactivo, que estará sendo o El Conchazumare. Bueno é o Eduar se lhe acabaram as ideias por completo, e não sabe que hacer, a ser, todo um Conchazumare. E a não sabe que subir em seu canal. Pero ao nascer, Eduar se pondrá feliz si se se suscribem, e lo apoiam. Para que o Conchazumare, haga algo em seu canal. Bueno es foi todo, solo lhes vine a informar.